só. Valeu, meu irmão. Bom, gente, tá aí, ó, três novas ambulâncias. É, uma emenda parlamentar do nosso deputado Vinícius na banca está aí para servir melhor a nossa população. Do nosso prefeito do município, nosso prefeito Silvio Roque. Eu dou um bom dia a todos e quero nesse momento agradecer a Deus, a nosso Senhor Jesus Cristo, que Ele é o caminho, que Ele é a verdade e que Ele é a vida. Eu carrego, eu conhecia realmente esse momento que eu nunca tive importante na minha vida. Foi saber que eu hoje, eu carrego a palavra, o temor e o amor de Deus no meu coração. Talvez alguém disse, eu te conheço. Ei, conhece nada. Conheceu há 10 anos atrás. Mas hoje só tem um que me conhece, por dentro, por fora, é meu nosso Senhor Jesus Cristo Deus. Esse governo aqui, talvez alguém estranhe. É uma nova história. Primeiro ele tem me colocado para eu pregar a palavra e dizer que Jesus é o caminho, a verdade e a vida, e que ninguém vai lá em cima, ó, se não for por ele. Eu falei para alguém um dia aí, eu tenho minha alma, eu tenho um compromisso com a minha alma. Ele disse, eu não tenho alma. Que pena, eu estou orando pela alma dele. A minha preocupação é com a saúde. Eu não sou médico, eu não sou enfermeiro, eu sei o que é a doença, mas aqui tem muitos, talvez aqui que chegou na minha casa, já bateu o prefeito, me ajude, eu estou precisando, e tenho certeza que ele não receberam não, e nem vai receber um não, mas eu quero dizer que meu trabalho não para, meu trabalho vai continuar. É assim que eu quero fazer para Tupanatinga respirar e gritar, dizer assim: hoje Tupanatinga vive uma nova história. Mas muito obrigado a todos. Nova história. Tupanatinga do meu coração.